terror, medo, estrondo, um barulho horrível. Os coqueiros está tudo tombado, boca de lobo dentro da casa dos vizinhos, né, a rua todinha estourada. Era sexta-feira, uma sexta-feira 13 ainda. A casa tremeu, balançou as coisas, tudo assim. Balançou o prédio, o pessoal ficou apavorado. A aparência que houve um terremoto. Eu só sei que nós ficamos em pânico, não sabia o que estava acontecendo. Achavam que era atentado por causa do presidente. O que tinha um cheiro muito forte de gás. Algumas pessoas falam, é terrorismo, né? Vamos correr daqui. É um cenário de destruição, total destruição. Os coqueiros Tremeu, balançou. boca de lobo Bauru, São Paulo, reúne cerca de 30 mil pessoas para receber a visita do presidente Ernesto Geisel. Ele percorre as ruas acompanhado do governador Paulo Egídio Martins, do prefeito Luiz Edmundo Coube e outras autoridades, para assistir às comemorações do 80º aniversário da cidade. Eu era assessor de obras do atual prefeito, Edmundo Coube, né? E eu fazia engenharia também ao mesmo tempo. A cidade estava em festa, né? Porque estava recebendo aí naquela época o presidente Geisel, né? O governador Egídio, né? Os nossos deputados da época, todo mundo em ação, todos os assessores do prefeito na época, né? A agenda do presidente aqui na cidade, ele foi nas Nações Unidas, na parte de baixo, cumprimentar o povo lá na avenida, né? Eu tive o privilégio, inclusive, de cumprimentar o presidente Geisel na época, né? Na capa do jornal, o retrato de um dia histórico. Um forte esquema de segurança é montado para receber o general Ernesto Geisel, o 4º presidente da ditadura militar brasileira. As páginas do jornal ficaram repletas de saudações ao presidente, feitas por autoridades, órgãos públicos e empresários de Bauru e região. A cidade comemora seus 80 anos. É a 3ª vez que um presidente visita Bauru. Afonso Pena e Getúlio Vargas já haviam passado por aqui antes. Por volta das 8h30 da manhã, uma aeronave da Força Aérea Brasileira sobrevoa a cidade. Agentes de segurança se colocam em pontos estratégicos. O avião presidencial vindo do Rio de Janeiro pousa em Bauru perto das 9 horas da manhã.
Depois de caminhar pela Rua Batista de Carvalho e ser aclamado pelo público, o presidente Ernesto Geisel veio até aqui, a Praça Rui Barbosa, onde descerrou uma placa comemorativa de sua visita na cidade. Em seguida, ouviu o discurso do então prefeito da época, o engenheiro Luiz Edmundo Carrijo Kolbe. Geisel não discursou. Por volta das 10 horas da manhã, foi até a sede do então Automóvel Clube de Bauru, onde participou de uma série de audiências com autoridades e figuras públicas da época. Eu fui no aeroporto, né? No aeroporto eu fui direto para o Automóvel Clube. Aí um outro colega meu, né, que chama Celestino, Stephanie, ele estava no calçadão. Mas era um tumulto muito grande. Muita segurança, porque já viu, né? Um presidente não é todo dia que vem numa cidade. Aí, inclusive, acompanhei até a saída dele, né? Foi de carro. Ele foi para Jaú, pegou a Avenida Rodrigues Alves, sentido Jaú. Aí fui almoçar, que estava ali pertinho ali, né? Eu fui até a pé, que é 2 quadras dali. Fui almoçar na casa da minha sogra. E quando eu ia sentar à mesa, ouvi essa explosão. E a comitiva já tinha passado, já fazia uns 40 minutos. Eu já estava assim, com todo o meu aparato, o equipamento estava do lado, né? O meu fotográfico estava do lado, eu estava inclusive com a camisa manga comprida, só deu tempo de colocar o paletó de novo, deve ser alguma coisa que precisa sair correndo de novo, vai que tem ligação com o presidente. Então eu pus o paletó e saí correndo. Aí eu vi a avenida explodindo, e aí já preparei o equipamento, já com a teleobjetiva também, e fui fotografando tudo. Eu morava ali no centro da cidade, na rua Gustavo Maciel, e a minha tia morava numa rua paralela a Nações, que eu não lembro o nome da rua, não. Aí na hora do almoço eu desci com a Regina e com o Ricardo, desci para casa da minha tia. Daqui a pouco escutamos um estrondo, um barulho horrível. Aí a casa tremeu, balançou as coisas, tudo assim. Eu só sei que nós ficamos em pânico, não sabia o que estava acontecendo, porque eu estava com 3 crianças pequenas, a Regina, o Marcos Roberto e o Ricardo. Eles eram muito pequenos, estavam no carrinho, então não tinha como eu ir, mas a minha tia foi e veio e falou, nossa, destruiu tudo, acabou com tudo. Na hora porque passou foi o que na sua cabeça? Ai, que o mundo ia acabar. Assim, sabe? Terremoto? Parecia um terremoto, assim. Foi muito feio, muito barulho. Eu tinha 6 anos. Mas eu me lembro, assim, eu tenho, na verdade, mais a memória auditiva, porque foi um barulho tão horroroso, tão... Não sei, sabe quando parecia um trovão muito grande, mas tinha uma proporção muito imensa. E então eu, como criança, eu estava brincando com meu irmão e meu priminho, e quando tudo tremeu. Então até se assimilar o que tinha acontecido, nossa, tremeu, foi, né? E eu queria passar na porta com 2 carrinhos de bebê. Então eu fiquei entalada, entalei todo mundo, né? E saí correndo. E a casa da minha tia era um sobrado, então a gente tinha uma escada. Eu lembro que eu desci correndo e deixei as crianças lá para cima. E minha mãe subiu. E minha tia, para saber o que tinha acontecido, queria saber o que tinha acontecido, ela saiu, né? E eu saí com ela. Então, quando nós chegamos lá na esquina, o que tinha um cheiro muito forte de gás. Então, a princípio a gente achou que tinha caído um caminhão de gás, explodido, era gás de tubulação, não sei, né? Na época não tinha nome, eu não tinha nome para isso, mas o cheiro era muito forte. Porque eu era criança, né? Jamais imaginaria o que estava acontecendo. Nem presidente, nem nada. Para mim não tinha nada disso. Tinha o cheiro e aquele estrondo horroroso que a gente ainda fica com aquilo na cabeça.
Bom, eu era funcionário do Departamento de Águas e Esgoto de Bauru. E na data do evento eu estava na ativa dentro do DAI, em 1976. Eu sou casado com uma filha do Edmundo Kobe, sou genro dele. Na época eu estava trabalhando como engenheiro, eu era recém-formado e fui trabalhar no DAI a convite do presidente do DAI, o Dr. Petrônio Lourenço Dias. Eu tinha a minha casa, o Dr. Edmundo, que era o prefeito, tinha a casa dele, mas a gente se encontrava e nós encontramos na hora do almoço, praticamente meio-dia e meio, 1h, tudo. A gente estava almoçando quando a gente adivinhou uma explosão. A gente escutou só o barulho e depois veio as notícias e a gente saiu correndo. Ele não era muito de falar, mas o semblante dele era de uma consternação total. É muito difícil você relatar quando você vê uma destruição total, ou seja, olhar um cenário como se tivesse aberto uma vala no chão, né? Monstra no chão e tudo como se tivesse sido engolido, tudo. É destruição total mesmo. Eu acho que é um choque para a gente, né? Foi um choque talvez até para a população inteira de Bauru. Ficou muito chocada com a época isso. As imagens que chocaram os bauruenses estamparam a capa dos jornais no dia seguinte. O assunto repercutiu no Brasil e apareceu em jornais como Folha de São Paulo, Estado de São Paulo e, de forma mais discreta, no Jornal do Brasil. A Avenida Nações Unidas era e é considerada a principal avenida de Bauru. Sua construção começou no mandato do prefeito Nicola Avalone Júnior no final da década de 50. Nos anos seguintes, os prefeitos deram continuidade às obras que incluíam a canalização do Córrego das Flores. Hoje, suas águas correm por baixo da grandiosa avenida. Mas, em 1976, parte dessas obras foi pelos ares, literalmente. O canteiro central destruído, ligações de água e esgoto prejudicadas, casas e estabelecimentos danificados, trânsito interrompido. No dia do acontecimento, eu estava em Marília, saí logo antes do acontecimento, que foi de manhã. Fiquei sabendo da notícia lá em Marília, por um amigo meu, que na época a gente trabalhava, né, fora de Bauru, e aí, né, encontramos lá e ele me falou que se eu ia retornar para Bauru naquele dia. Eu falei, vou. Ele falou, então não vá pela Rondon, Marechal Rondon, que você não consegue chegar na sua casa. Aí eu falei, tudo bem, mas aconteceu? Ele falou, explodiu a Avenida Nações Unidas. Fiquei no aguardo, vamos ver, né? Mas não cheguei a acreditar que seria aquilo que ele falou. Ele falou, acabou. Não é possível. Aí quando eu cheguei aqui à tarde, à noite, vim pela Vila Dutra. Quando cheguei em casa na Gustavo, eu não tive acesso, que não tinha como passar também pela avenida. No dia seguinte que eu fui para o Distrito Industrial, que é a empresa onde eu trabalhava, né? Aí que eu fui procurar acesso para me chegar até o Distrito 1 lá daqui de Bauru. E aonde a gente veio depois para reconhecer, né, o que teria acontecido. E foi assim uma coisa de quem conheceu antes não acreditava que tinha acontecido, né? Foi de repente. Ela veio, segundo quem presenciou, viu, estava lá, que ela veio já abrindo a cratera para cima, onde ela explodiu, ela veio abrindo. Quando eu fui lá ver, que até tinha um carrinho, um Fusca parado, paralama em cima da laje da garagem, né? Que ele estava na rua, explodiu, foi para a garagem. Então você tinha ideia do que teria acontecido naquele dia também, sabe? Porque tirou, arrancou, jogou para cima lá os pedaços dele. Naquele tempo não existia comunicação, era só telefone fixo. Não tinha celular, não tinha nada. Só deu tempo de eu chegar no jornal. Quando eu cheguei, todo mundo já falou, você esteve lá? Eu estive no local, sim.
Aí revelei o filme correndo, às pressas, revelei o filme para ver, todo mundo veio ver o que estava... Tem que esperar o tempo de secar o filme, era filme preto e branco, né? Porque depois eu separei umas 15, 20 fotos, ampliei, num tamanho que a gente usava sempre, né? E o filme deixei pendurado ainda. Normalmente a gente recorta e guarda no dispositivo e guardava. Só que naquele dia o diretor do jornal falou, nossa, você não corta esse filme, deixa ele inteiro, do jeito que tá, porque tem que estar de ponta a ponta, porque o SNI, né, tá requisitando esses filmes aí, os negativos, tá precisando disso aí, porque estão achando que é um atentado, então vou analisar essas fotos. Então, eu embalei tudo, entreguei para o diretor do jornal e nunca mais voltou. E o diretor da SNI, na época lá, quem mandava lá era um coronel chamado Golbery Couto Silva. Eu estava em casa assistindo televisão naquele momento, acho 1h, 1 e pouco, por aí, não lembro bem o horário. E eu estava ouvindo um barulho, uns estouros assim, eu falei, falei para o meu filho, o presidente está passando por aí na comitiva indo para Jaú. Mas depois eu ouvi uma correria, barulho, gente gritando, eu saí na frente da minha casa e perguntei lá para uma pessoa correndo, falei, estourou a avenida, né? Falei, pelo amor de Deus, o que será que aconteceu? Aí voltei, peguei a minha máquina fotográfica e corri em direção à avenida, fotografando tudo aquilo que aconteceu, aqueles buracos na avenida, a vegetação, as árvores tudo caídas, né? E gente correndo, fumaça. E corri para a rodovia, inclusive, aquela época, de hora em hora, tinha um ônibus do Expresso de Prata ligado a Bauru, São Paulo. Eu parei até um ônibus na rodovia e pedi ao motorista que o pessoal do Diário de São Paulo iria procurá-lo lá na rodoviária para pegar o filme. E esse filme foi depois revelado lá e já no dia seguinte já saiu a notícia no Diário de São Paulo, inclusive que eu passei também, gravei por telefone, todas as informações, o pessoal até... Na hora que eu telefonei para o Diário de São Paulo, o cidadão lá, o repórter perguntando para mim como é que foi a visita, tudo bem, tudo certo? Eu falei, a visita correu normalmente, mas explodiu aqui depois que o presidente passou por Bauru aqui em direção a Jaú, a avenida explodiu em toda a sua extensão aqui, ele já ficou alucinado lá, o redator-chefe, foi algum atentado? Falei, não, fica tranquilo, não houve atentado nenhum. Imediatamente veio o pessoal da segurança do presidente para verificar o que realmente aconteceu, se poderia ter sido até um atentado que furou, que falhou e aconteceu depois que o presidente passou pelo cruzamento da Avenida Rodrigues Alves com as Nações Unidas em direção, então, à rodovia para Jaú. E eu conversando com esse pessoal da segurança, eles viram tudo que foi um acontecimento, não tinha relação nenhuma com a possibilidade de um atentado, mas ele foi enfático em informar que se tivesse acontecido na hora que a caravana do presidente passou pelo aquele cruzamento, com todas aquelas explosões e gente correndo para cima, para baixo, a segurança poderia até ter atirado contra as pessoas, né, que estavam correndo, mas felizmente não foi nada disso. E foi um acontecimento que eu jamais esqueci em toda a minha vida de jornalista, porque abalou a cidade toda, né? Aquele fato foi um acontecimento totalmente diferente, né? Você chegou a ver alguma foto daquele dia depois, como ficou? Não, se fosse hoje a gente saberia na hora, né? Mas não. Dá uma olhada pra você. Foi mesmo, isso mesmo. Olha... Agora você imagina, você chega, vê uma avenida normal e
Meia hora depois você vê tudo isso aqui. Nossa, é... Ai, o Fusca. Eu lembro desse Fusca. Olha isso. Olha. Foi feia a coisa. Muito feia. Assim, ó. Eu lembro isso aqui. É exatamente a imagem que você tem. É exatamente a imagem. Quando eu lembro, essa imagem é que eu lembro mais. Realmente é uma situação difícil de lembrar, né? Só quem vê, porque você vê pela foto aqui, puxa vida, hein? Eu passei por tudo isso, hein? Sem saber porque na hora estava explodindo ainda. Podia ter explodido perto de mim. Eu acho que eu podia nem estar aqui. Se explodiu perto de mim, podia ter morrido. Tá vendo? Esses bueiros voou tudo isso aqui. Porque isso aqui foi em frente. Olha o estrago maior, foi aqui, o buraco, ó, que abriu. Essa cratera que abriu em frente, nessa região do prédio aqui, ó. Mas o Portugal. Mas é uma pena, né? A pena é que minhas fotos não estão nem aqui. Olha, na realidade é tristeza, né? Porque você vê um serviço que você participou, que você trabalha, que você cuida, aí você vê a coisa destruída, né? Então é um sentimento de tristeza no momento, né? E choque, né? Fico emocionado, cara. Eu fico emocionado, viu? Aí, ó, o coqueiro completamente, a altura do coqueiro, completamente tombado, né? Mas olha que foto, olha. Meu Deus. Mesmo criança, é isso aí que você É isso, é isso aqui, na verdade, ó. Porque foi nessa esquina aqui. Ó. Que dó do coqueiro. Eu, na verdade, nem olhei para trás para ver esse fogo grande, essa fumaça preta. Eu não me lembro dessa fumaça preta. Porque eu tinha curiosidade de olhar para frente, né? Da onde minha tia olhou, perguntou tudo. Mas era muita gente que tinha. Então eu tinha curiosidade de olhar para frente. Então eu não vi essa fumaça, eu não me lembro dela. Eu tinha 12 anos. Foi um dia normal, né? Me acordei, fiz tarefa e fui me preparar para ir para a escola. Aí, então, almoçava antes, né? Aí eu tava me preparando para almoçar. Aí chegou meu pai, né? Chegou meu pai da rua para almoçar com a gente. E aí ele chegou todo sujo, né? De combustível, que ele tinha ajudado um motorista de caminhão de combustível que tinha tido um acidente aqui na Alameda, o Otávio Pereira Brizola. Ele foi bem na hora mesmo. Ele entrou na Alameda, tinha acabado de acontecer o acidente, entendeu? E aí o motorista estava dentro da cabine, né, meio tonto lá, ele ajudou a tirar ele, parece que tombou o caminhão, não tenho muita certeza. E ele ajudou a tirar e chamou a polícia, entendeu? Né? Chamou a polícia, pegou um telefone de uma casa ali que estava ali na frente, chamou a polícia e veio embora para casa para almoçar. Então ele chegou, tomou banho, né? E aí fomos almoçar junto. E aí a gente estava almoçando e escutamos um barulhão, entendeu? Depois viemos saber que foi a explosão da Nações, né? Então foi coisa de meia hora, 45 minutos para acontecer, do acidente até a explosão, né? Que na época, no dia o Geisel estava aqui em Bauru visitando na parte da manhã, né? Então estava todo o serviço secreto, né? Aliás, o SNI na época, né? Aqui em Bauru, e aí foi achavam que era atentado por causa do presidente, que ele tinha passado na avenida lá, que tinha tido verba pública para construção, né, do governo federal. E no final foi só um acidente mesmo, né? O acidente foi aqui, na quadra 2 da Alameda Doutor Otávio Pinheiro Brizola.
onde o caminhão, carregado com cerca de 20 mil litros de gasolina, tombou. Em seguida, o combustível escorreu pelas ruas e chegou até a rede de tubulações subterrâneas. O líquido foi parar embaixo da Avenida Nações Unidas, onde o Córrego das Flores está canalizado. A série de explosões começou. Além de todo o barulho causado pelas explosões, a avenida foi tomada pelo ruído dos moradores, autoridades, policiais e a imprensa. Enquanto a avenida estava um verdadeiro caos, aqui, perto do acidente, uma pessoa estava em choque, desnorteada, e a sua voz não ganhou as capas dos jornais, não virou manchete, ficou em silêncio. Eu estou falando de Aida Norturini, o motorista que dirigia o caminhão naquela sexta-feira de 1976. Bom, meu nome é Edneia Aparecida Turini, eu tenho 68 anos e sou filha de Aida Norturini, já falecido, né? Meu pai era assim, uma pessoa às vezes um pouco ansiosa, assim, mas uma pessoa sentimental, ele era muito. Gostava de conversar, de rir. Meu pai sempre trabalhou assim com parte mecânica, ele trabalhou uma época, mas mais mesmo com trabalho de caminhão, assim, pesado até, era uma das práticas dele assim mais constantes. Assim, de manhã eu não, as coisas habituais da casa, sempre, como eu entrava uma hora no trabalho, né, eu sempre dava uma ajuda de manhã nas coisas, né, da casa, ajudava às vezes a fazer o almoço, alguma coisa assim, e eu já estava me arrumando para ir trabalhar, que eu entrava uma hora ali no centro da cidade, né, e aí foi o momento que nós ouvimos assim um barulho parecia uma bomba imensa, né? Mais lá para o centro, um pouco mais, bem mais para baixo da minha casa, né? E eu me lembro de um comentário da minha avó, ela estava no quintal, a gente tinha uma horta lá no fundo, e ela falou, nossa, ela falou para minha mãe, meu Deus, você escutou? Ela falou, eu escutei. Ela falou assim, ai, eu escuto essas coisas, eu já penso nos meus filhos. A minha mãe ainda falou, ai, tudo acontece com seus filhos. Não, a senhora é muito assim, né? E aí continuamos, né? Eu saí, tomei um ônibus, fui trabalhar, e eu trabalhava bem ali próximo de onde estava explodindo. Algumas pessoas falam, ai, é terrorismo, né? Vamos correr daqui. Nós até fomos dispensadas do trabalho porque ninguém podia avaliar o que estava acontecendo, com certeza, né? Fomos embora para casa, uma amiga me deu carona e lá em cima, já entrando na Otávio Pinheiro Brizola hoje, nós deparamos com esse caminhão tombado ali na avenida. E eu na hora reconheci que era meu pai, que era o número do caminhão, era 21. Nós já vimos que não era atentado, né? Porque a hora que eu vi o número do caminhão, eu sabia que era com o meu pai. Meu pai não tinha nada, assim, de envolvimento com nada, com política. Meu pai não era chegado. Na época, o Jornal da Cidade fez uma arte para explicar o trajeto do combustível pelas tubulações. O líquido desceu pela rua Joaquim da Silva Marta, passou por baixo do viaduto da Avenida Duque de Caxias, da Avenida Rodrigues Alves, das ruas 1º de Agosto e Marconde Salgado, até chegar na linha do trem. Nós descemos, andamos acho que umas 2 quadras, nós encontramos meu pai subindo, assim, perdido. Aí nós falamos para ele, né, que nós vimos um caminhão, o senhor que tombou, fizemos as perguntas. Ele falou, aquele reboque, né, traseiro que estava carregado também. Ele falou, conforme eu fiz a curva, ele tombou em cima de um caminhão, mas de um carro. Ele falou, mas não tinha
pessoas dentro que eu olhei. E até naquele dia minha prima falou, nosso tio estava tão preocupado porque o caminhão era muito extenso, né? Ele falava, hoje está cheio de gente para lá e para cá. Ele falou, não tá difícil achar uma rua que tenha seja bem larga, né? Tinha que ser bem larga para ele poder fazer as curvas. Aí ele falou, eu fiquei um tempo ali vendo se eu conseguia um telefone para comunicar o dono da transportadora para trazer um outro tanque para a gente passar a carga, né? Ele falou, mas daí logo chegou a polícia, chegou o bombeiro e eu não achei o telefone a tempo. Ele falou, então eu vim embora, porque acho que eu vou ter que descer lá na delegacia, né? Como ele tombou na parte alta da cidade, o combustível vazou do caminhão, né? Entrou pela galeria e o combustível, ele tem o gás e toda a galeria ficou envolvida, a tubulação inteira com o gás, né? Que chegou até na ferrovia. Que eu acho que foi a faísca do trem, do trilho lá embaixo. Então, como estava o gás evaporando, foi lá que houve, eu acredito que houve ali a explosão, né? Aí subiu de uma vez só, né? E em relação ao motorista do caminhão, o senhor lembra alguma coisa? Não, assim? Não lembro desse detalhe, não. Existe em todos uma situação que está colocada, né? Que foi uma faísca, que foi uma bituca de jornal, de cigarro que acendeu. Os trilhos estavam numa parte bem alta, né? E embaixo era um campo aberto de APP, do Córrego das Flores, ou seja, a expansão do gás já tinha vazado, era muito provável, não estava concentrado o gás. Então, a minha teoria, né, particular da época do engenheirozinho recém-formado, com 2 anos e meio de carreira, que isso deveria ter sido feito por uma bituca acesa de coisa, porque entra em relação ao combustível que estava na água e o gás que estava saindo junto. Então isso aí ao mesmo tempo deu pelo aquecimento. A área física que existe do tubo era muito estreita, então pouca boca saída de boca de lobo que pudesse expandir o gás e vazar o gás que estava formado pela evaporação da gasolina, que forma... era muito pequena, então isso houve uma concentração que foi empurrando e foi até... Tanto que a explosão se deu de baixo para cima e não de cima para baixo. Acho que de todas as coisas que nós temos que frisar dentro desse acontecimento é que não houve vítima humana. Aí chegou em casa, ele sentou assim na sala, daí um pouco o patrão dele chegou. Chegou e conversaram um pouco, né? Ele falou, agora o senhor tem que descer. Aí ele mandou meu pai entrar na sala onde estavam as outras pessoas, né? Policiais, acho que... Eu não me lembro, assim, falar, assim, as pessoas que estavam ali, mas tinha bastante gente na sala, viu? Não era uma... não era uma coisa, assim... de um delegado questionando, mas um advogado, mas alguém, não, tinha bastante gente. Enquanto um estava perguntando onde ele tinha nascido, que tinha, quando que ele começou a trabalhar com caminhão, quantas vezes ele viajava, uma série de coisas sobre o trabalho dele, um outro virava e falava assim, nossa, mas que horas que era a hora que o senhor virou o caminhão lá? Que jeito que caiu? Ah, era tal hora, assim, eu ia indo para casa almoçar. Nossa, isso ele repetiu. Acho que para ver, né, se era isso mesmo. Olha, nós chegamos lá por volta de umas 4h30. Nós saímos para tomar um ônibus 8 horas para ir embora para casa. E depois aí no dia seguinte o jornal trouxe na capa, né, esse acontecimento, né? A senhora lembra do jornal, assim, chegou a dar uma olhada? Eu me lembro, sim, que saíram até piadinhas, porque meu pai tinha um nome diferente, né, Aida Nuturini. Então ele pôs, olha o nome do motorista do acidente de ontem, Dano. Então ficou assim meio um trocadilho ali, né? Mas aí alguém chegou assim a entrevistar o seu pai e colocar o depoimento dele? Não. Isso assim, que a gente saiba, nunca aconteceu.
No sábado de manhã apareceram, acho que 2 repórteres lá em casa, mas meu pai estava no estado que não dava para dar uma entrevista. Aí minha mãe dispensou, mas depois disso não me lembro de alguém ter procurado. E aí depois, nos anos seguintes, eles iam trazendo isso de novo, né? Sim, todo ano tinha essa matéria. Até hoje, né, ainda aparece, você vê, com tantos anos. Mas aí ao longo dos anos, nunca mais falaram com ele? Não, isso não. E ao invés de só colocar uma foto no jornal, assim, com ele trabalhando em outro lugar, ou só a foto dele para lembrar desse dia, podia ir pedir para ele uma entrevista, né, ou até com a gente, os filhos, né, eu tenho só um irmão. Ele ficou uma semana em casa, né, porque ele não tinha condição de pegar um caminhão para sair, mas depois ele começou novamente, se apresentou na empresa, tudo. Só que daí nunca tinha mais viagem para ele. E ele ficou 2 meses, ele ia todo dia e voltava para casa. Ia todo dia, não tem viagem para o senhor hoje, não tem amanhã, não tem depois. E foram-se 2 meses, aí ele dispensou ele. E aí meu pai ficou, né, um tempinho sem trabalho, depois ele recebeu uma ajuda, né, de uma pessoa amiga. Aí ele foi trabalhar com um táxi, ficou mais acho que de 6 a 8 meses com esse tipo de trabalho, até arrumar um emprego, né? Aí arrumou um emprego, foi trabalhar com um caminhão, mas um caminhão menor, daí era mais assim na cidade, na região. E fomos retomando a vida, né? Porque foi um susto muito grande, né? Depois ele foi trabalhar numa empresa que já não existe mais em Bauru, acho que era Policorte, se não me engano o nome dessa empresa. Aí lá ele já começou a aparecer, já uns tempos antes, começou com uma rouquidão estranha. Aí ele foi ao médico, deu uma licença de 15 dias, mas não resolveu. Aí ele procurou um outro especialista e fez uns exames. E aí ele internou um dia, mas acredito que foi para fazer a biópsia, né? E enfim, meu pai voltou para casa, meu pai não falava mais. E aí quando nós fomos ver com ele, mas como que o senhor saiu, ninguém foi lá buscar, ele chegou em casa sozinho de táxi sem falar. Aí a família começou, né, meus tios, os irmãos dele, mas o que está acontecendo? Aí ele começou a engasgar por conta da traqueostomia, né, já fizeram uma traqueostomia nele. Aí ele passou por uma cirurgia, embora não tivesse mais como recuperar as cordas vocais. E depois ele viveu até assim, com a traqueostomia. Ele mudou bastante o temperamento dele. Era uma pessoa, não te falei no começo, mais brincalhona. Ele se tornou uma pessoa irritada, assim, nervosa. E ele não queria mais ir em médico, né? Ele ficou muito traumatizado também com isso. Aí não queria. Eu falei assim, vamos numa homeopatia? Falei, ele é capaz de dar um remédio. Falei, o senhor não vê que a gente usa aqui em casa e é tão bom? Aí ele topou. Foi no médico que minha mãe ia, né? Aí foi um ponto alto da consulta, foi que o médico perguntou se ele tinha tido alguma emoção muito forte, né? E ele fazendo que não, né? Eu falei, teve sim, hein? Falei, lembra? Aí falei, aí ele contou para o médico que tinha acontecido, mas ele entrou numa emoção, num parafuso, assim, sabe? Que até o médico ficou emocionado, tirou tudo assim da frente dele na mesa, falou, conta tudo. Aí meu pai chorou, mas chorou. Ele falou, chora mesmo, chora, deixou ele chorar até acabar, sabe? Aí ele falou, agora nós vamos tratar do senhor, receitou umas homeopatias para ele, mas a situação... Ele contou do acidente. Do acidente. A senhora acredita, então, que isso, de uma forma ou de outra, abalou ele? Nossa, abalou, foi um marco na vida dele, mas, nossa, ele mudou muito. E aí ele ficou 2 anos, ainda viveu 2 anos, mas assim, com dores que eu
presenciei tudo, eu sei que ele passou. Foi muito difícil, foi muito forte. Enfim, ele foi embora. Uma perícia foi feita para identificar a causa da explosão, mas o resultado não foi divulgado. Segundo o jornal da cidade, tudo seria provavelmente mantido em sigilo. No mesmo dia da explosão, o prefeito solicitou ajuda financeira diretamente para o presidente. Geisel liberou dias depois 10 milhões de cruzeiros para as obras. Verbas estaduais também foram destinadas. A prefeitura estimava um gasto de 16 milhões de cruzeiros para a reconstrução. No ano seguinte, o jornal da cidade trazia a informação de que a avenida já estava recuperada, sem vestígios das explosões que marcaram aquela sexta-feira 13. Mas e os vestígios da memória? Como apagá-los? O tempo acaba fazendo um trabalho com a gente. Eu também busquei muitas coisas para preencher esse lugar. Evito ficar falando, né, também disso. Foi um passado passa, né? Mas algumas coisas ficam, né? E isso daí a gente nunca vai esquecer enquanto a gente... Mas sem tanto peso, né? Nós estamos aqui nesse mundo, eu acho que a gente demora um pouco para amadurecer as ideias, mas eu acho que a humanidade que a gente traz com a gente, eu acho que a gente deve realmente colocar a serviço, assim. Como eu sei que muitas pessoas aquele dia passaram pelo meu pai e até falaram alguma coisa, fizeram algum gesto, outras pessoas até foram dar aquele tapinha no ombro, calma, vai dar tudo certo. Isso daí, essa humanidade, esse apoio, a gente nunca deve esquecer de dar. Por pior que seja, às vezes você fala, aquela pessoa ela parece que ela é brava, que ela não vai gostar. Não importa se ela te responder agressivamente, você sabe por que ela está assim, né? Então, nunca deixar de dar um apoio, uma palavra. Eu acho que isso é muito importante. O que quer que seja, você demonstrar que você está ali para somar.